O presidente Jair Bolsonaro teve febre de aproximadamente 38 graus Celsius na noite de quarta-feira e o exame de imagem realizado mostrou quadro compatível com pneumonia. Mas o mesmo laudo do boletim médico divulgado nesta quinta fala que não há outros sintomas associados e ressalta a boa evolução do quadro intestinal. Bolsonaro permanece internado na unidade semi-intensiva do Hospital Israelita Albert Einstein, em São Paulo. Não me pareceu, segundo eu conversei com os médicos, uma alteração do nível de preocupação. Eles são uma equipe extremamente experiente, conhece todas as vicissitudes de um caso como esse, identifica que, obviamente, ao longo dessa recuperação, há que considerar-se as intercorrências. Logo após o porta-voz da presidência ter informado o estado de saúde do presidente, Bolsonaro escreveu no Twitter: "Estamos muito tranquilos, bem e seguimos firmes."